ficou lindo, você viu? Eu escolhi o mais difícil para fazer. Nossa, isso aí dá muito trampo, cara. Como Nossa, é que vai fazer isso aí? Só. Então, será que o pessoal vai conseguir? Ah, vai. O pessoal vai conseguir. Será? Não vai demorar mais que 30 minutos no forno, Pedro. É, mas ele já vem pronto? Como é que é? É, o rocambole já vem pronto. Então, é só pôr no forno, 30 minutos, 180 graus, vai estar pronto. Esse daí é um dos produtos mais fáceis que tem mais lá para fazer, fácil de fazer, né? É. Esse daqui é o rocambole com recheio com queijo, presunto, mussarela e catupiry. E ele é temperadinho, faz o rocambole, é uma carne moída que nós colocamos. Geralmente é fraldinha com alcatra ou alcatra com acém. A gente faz uma mistura de duas carnes para dar a liga melhor, dar um sabor também mais acentuado, né? Então, vamos pôr ele... O pessoal pergunta muito lá, que é isso aqui por cima? Às vezes o pessoal não sabe. É mussarela, galera. É, nós colocamos... Pra dar uma gratinadinha na hora que estiver assando no forno. Dá uma gratinada. E aí tem mais algumas dicas que a gente vai apresentar para você durante o processo. Aqui é só levar no forno, é muito fácil de fazer, Pedro. Quanto tempo fica? Ah, esse daqui vai ficar 30 minutos no forno. Uhum. Vai ficar lá da faixa de 180 graus, 30 minutos, ele vai estar pronto. Uhum. Mas tem mais alguma dica que a gente vai passar para eles aí, para o pessoal saber fazer o negócio mais gostoso. Beleza, vamos lá. Legal? Olha, Pedro, coisa linda que ficou. Olha, ficou chique, hein? Ficou ótimo. Mas ainda tem uma sugestão para você dar para a galera aí, né? Vamos finalizar. Tem. Aqui você pode até servir ele assim, com uma salada e tal, mas eu gosto de ainda fazer um algo a mais. Uhum, um tchan. É. Eu gosto de colocar um molho ao sugo, que a gente faz em casa e sempre tem esse molhinho aqui. Ou até um molho pronto mesmo, que às vezes mais fácil. Mas o ideal é fazer um molho refogadinho, bem melhor, né? Fica saboroso, bem gostoso, né? E aí você rega aqui em cima dele, ó. Coloca em cima dele. Mais um queijinho parmesão raladinho, pra dar uma gratinada aqui. Ficar mais suculento ainda. E aí nós leva pro forno por mais uns 10 minutinhos. Uns 10 minutinhos, né? Pra acabar de finalizar. Agora nós vamos esperar ele esfriar um golinho, sim, pra nós poder cortar, montar o prato. Comer, né? Ah, mas tá cheiroso, hein, velho? Tá. Ó, e esse daqui também, Pedro, você sabe que é legal você servir também, não só com uma salada, você pode servir com uma massa, com macarrão. Né? O macarrão fica bom. Legal, tem um molinho também que você já faz. Dá certo com qualquer coisa, até com arroz, feijão. É, também. Dá certo também. Do jeito que você gosta de um arroz e feijão, hein, Pedro? Pelo amor de Deus. Vamos ver como é que ficou isso aí. Ele, né? Ó, Pedro. Ó, ficou bom, hein? Recheio, tem um pedaço. Isso. Não vou começar nada não, hein? De novo, Pedro? De boa. Eu vou falar pra sua mãe. Sua mãe fica no seu pé, eu vou falar pra ela, vou contar tudo pra ela que você não come salada. Comendo tomate até lá. Você tá comendo tomate agora? Uhum. Muito bom. É isso. Muito bom. O molho também. O recheio ficou ótimo também. É, o molho dá diferença, né? É, dá diferença. Mas... o sabor do rocambole mas também só o rocambole já tá ótimo. Nossa, maravilhoso. O molho é só sugestão. Nossa, maravilhoso, hein, Pedro? Foi, facinho ainda, nossa, hein? Nossa, facinho demais. Então, pessoal, na Avenida Brazolaia Costa 2090, estamos lá de segunda a sábado, das 8 horas às 19 horas, e de domingo, das 8 horas às 13 horas. Esperando vocês lá. E na loja 2, Recreio das Acácias, dentro do Poço Martinez, das 8 da manhã às 19h30 de segunda a sábado e domingo feriado das 8 às 13h30.